Cara, não aguento mais ouvir essa música, hein? Mais tocada, hein? Será que vai ganhar o carnaval aí? É por isso mesmo que eu trouxe esse sax aqui, ó. Tá? Ó. É um tenor, né? Ó, que massa. Ó. Eu gravei aqui sem reverb, né? Não, coloquei um pouquinho. Mas aqui, ó. Vocês podem dar uma olhada. É só vocês aumentar o tanto que vocês querem aí, ó. Vamos gravar seco, né? Meio atrasado o meu vídeo ali porque eu não conectei o cabo. Já chega um pouquinho de lado de atraso. Vou mostrar pra vocês aqui o timbre. Vou levantar aqui, ó. E dar um vibrato, ó. É? Vendo? Sax no YouTube, vou deixar pra vocês aí baixar. E é só isso, a função vem aqui, né? Dá um reverb aqui. Aí você pode escolher aqui ainda, ó. As salas, ó, que massa. Várias salas aqui, ó. Né? Tava no primeiro aqui, ó. Vou ver o que tem aqui. Ó. É outra sala já, ó. Ó. Você escolhe aqui, ó, sax perfeito, cara. Várias salas aqui, ó. Ó. Fica até parecido com o original, né? Você... Não saquei o reverb que ele tá usando lá. Mas... Vou mudando aqui, ó. Alô, manos, deixar o link aí pra vocês aí, tá? Vamos bater a meta aí. Vamos bater 30 likes aí, tá, galera? Eu posso sair pra vocês aí. E bom carnaval aí, galera. Já é semana já. Bom carnaval a todos aí. Falou, até a próxima aí.